aqui, a gente vai colocar um chantilly bem grande. Ô, mãe, e se eu fosse você, estaria com medo desse desafio, porque eu sou uma expert em personagem. Mas eu sou mais rápida, gente, então eu vou ganhar. Mas não adianta você ser rápida, eu não Carolina, souber. Você vai sair daqui com muita torta e eu vou ser cara limpa. Bom, gente, a produção vai mostrar pra gente uma sombra e você tem que tentar adivinhar, é isso. Então, vocês vão tá entendendo bom, melhor no decorrer do vídeo. Já vai deixando um like aqui embaixo, se inscrevendo no canal e ativando o sininho da notificação. Pode mostrar a primeira sombra e vocês jogam junto com a gente. Vai aparecer aí pra vocês a imagem e vocês colocam aqui nos comentários quem vocês acham. Então, primeiro... Que isso? Que rapidez! A Lilo! Ah, não. Pode parar. É a Lilo? Sim. Gente, já começa assim! Eu nem comecei! Não, peraí. Mãe, esse jogo é rápido, entendeu? Oh. É um jogo rápido. Nossa! Ui! Gente, calma aí. Já começou? A minha mãe não... Mãe! Tá bom! Não desligar, não. É um jogo rápido! A minha mãe não entendeu. O jogo começou e ela tá aqui, ó. O quê? Deixa esse negocinho um pouquinho mais longe. Mas você tem que ser rápido. Você sabia que era Lilo? Não, não sei. Eu nem pensei, Carolina. Ele levantou o negócio e saiu falando. Então vamos fechar o olho e a gente abrir ao mesmo tempo. Ah, isso não vai dar certo. Porque ele vai vindo aqui e a gente já vai pensando. Entendi. Então vai, fecha o olho. Fecha, vai. Nem tem um olho pra fechar. Quando a gente puder abrir, você fala. Bota a mão na orelha, hein? É. Vai. Já pode, já. Caramba! Buzz Lightyear! Ai! Ele não falou! Que ele falou? Pode abrir! Se é, tá certo! É óbvio! Tá certo! Tá certo. Peraí! Ai, eu não escutei! Ah! Não quero brincar disso mais, não! Tá, eu já tô com o olho fechado, já. Fechei o olho também, pode trazer. Ah, mão na orelha! Não tem orelha! Só tem orelha, mãe? Não tem nem mais cara, Carolina. Vai. Pode ir. Aqui. Caraca, eu não tô nem enxergando direito. É o tico-teco. Tá, agora toma. Não é Alves Esquilo? É Alves Esquilo. Não, para, não! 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 É assim que faz, né? Então toma. Vai, abre a carinha agora aí. Não gostei desse vídeo. Não, não foi legal a experiência. Pode ir. Pode? Sai daí, Carolina! Eu não sei quem é. Tem que saber o nome? Sim, né? Não pode só falar qual é o filme? Não, é o não nome. Não vale só o nome. Não, agora fala. Não faço é ideia. O... Eu lembro o nome dele. Então para de me bater. Dele? O nome dele é... Tá, o nome dele é... Vai falando aí qual que é o nome dele. Meu amor, não é quem erra, não. Você tem que acertar pra me dar tortada. Eu tenho que acertar? Tem, você tem que acertar pra me dar não, tortada. Mas no outro se as duas errarem, as duas levam. Caraca. Eu acho que quem errar tinha que tomar, porque apertou o botão. Apertou o botão sem saber, eu também mas acho. Mas eu posso falar quem é ele? Eu preciso saber o nome dele? É. Eu não posso falar, tipo, ah, ele é o tal de tal. É, vai. Não. Um, dois, ah, três, não sabe. Toma. Assim, gente. É o macaco da Aladim. É claro, todo mundo sabia que era o macaco da Aladim, mas tem que falar. Fecha o olho. Não vai, falei. Próximo. Era Abu o nome dele. Ah, o Abu, verdade. Pode abrir. Ai, eu não sei o nome. Peraí, eu vou lembrar. Aquele que a Carol tem aqui. Não é que tu tem no que tu bota no ombro quando tu vai pra Disney? Me dá, me dá. Quando tu vai me pra dá, Disney? Me dá, me dá, me dá. Quer peraí. Dica? Não, não vale. Pra mim você não me deu dica. Não, Zay. Não, se você der dica, eu vou dar torta em você. O nome dele começa com a para! Dica. Para! Não, Vinícius. Sebastião. Não, não, peraí, eu ainda vou falar. Como aí? É o Pascal! Eu ia falar Pascal. Tá vendo? Não espera. Eu ia falar, gente. Calma. Não ia falar nada. Sebastião. Ai, meu Deus, um gato tá me mordendo. Pode ir. Eita, eu não abri o olho na hora. Eu já tava com o olho aberto, eu tô pisando em chantilly. Você tava com o olho aberto? Eu não tava. Você tava de olho aberto? Gente, eu não vi, ele falou pode, eu olhei, eu não lembro agora. É o Ló, o nome dele é Ló, não é? Daqui. Ló? Não sei, pera que tem que ver. Não é, não? Mas é Ló, Ló. É Ló do Ursinho Puff. É Ló. Do Ursinho Puff? Ursinho Puff. Caraca, eu sabia, sabe por quê, Vinícius? Porque você tinha coleção quando você era criancinha. Era o Ló, o Leitão, o Pu. Vai logo. Toma.
Ai. Próximo! Pode ir. Esqueci o nome. É o... Zé Colmeia. Não é. Qual o nome dele, gente? O nome dele é o... Aí quem leva? Ela que apertou e ela errou. Uhum. Ela que não sabe. Qualquer um que ele falar, você vai tomar. É o Zeca. Isso, vai falando. É Zeca? Zeca. É Zeca? Não sei. Calma, mãe. Pode ser Zeca. Não é Zeca. Pode ser Zeca. Zeca? Eu não lembro de qual desenho esse. Achei que era um, mas é outro. Ih, oh, vem aqui, você vai tomar. Vem cá, produção. Bota a camisa aqui, eu não, olha, não, vem cá. Eu não aceito levar se ele não souber que desenho é. É. Qual Vocês nome? Não sabem, né? Não. É do Mogli, o Menino Lobo. Ah, verdade! E qual é o nome? Mogli. Mogli. Esse é o Mogli? Quem é o Mogli? O Mogli é o garotinho. O urso, qual é o nome? É Zeca. Eu tenho certeza que tem um urso que se chama Zeca, né? É o Zé Colmeia que você tá com Balu. Filho, mãe! Ai, foi na minha Olena! Padim. Jasmine. Ah, poxa vida, nem deu Errou. Tempo. Errou. Errou, me dá. Não errei nada. Uhum, é a Cinderela. Ah, vai. Putz, grilo, eu já tava limpinha. Ai, não deu nem tempo de pensar. O negócio já gostou. Com um cafezinho. Ai. Nossa, com um cafezinho é bom, né? Ai! Ai, não tô gostando desse vídeo! Pode ir. Caçamba. Eu sei de... Pode falar o filme dele? Pode. Não. Não é filme, é um personagem. Não é falar filme aqui. Você sabe o filme? Sei. Duvido. É, do dragão. É... Eu não vou saber o nome dele, mas eu sei de que filme ele é. O filme... Aperta o botão. Não, porque aí eu vou levar, né? Porque você não aceita só o nome do filme. Quem vai levar nesse? As duas. Se ninguém apertar, as duas levam. Por quê? Porque a regra é assim, eu acabei de criar. Nossa. Nada a ver, Carolina. Ah, então nenhuma leva, tá? Eu acho também, nenhuma leva. Qual é o nome dele? Muxo. Muxo? É da Mulan, não é? Uhum. Ih, não, achei que era de outro filme. Treinando meu dragão, alguma coisa assim. Não, não. Acho que eu vou com essa mão aqui. Deixa eu ver o que é melhor. Vai pra trás! Para! Ela tá prendendo a minha mão! Você tá muito com a mão Mas aí. Mas tá mais perto da Carol? Eu também achei. Quê? Você também... Por que você não usa a outra mão em vez dessa aí que tá então mais... Então vai. Mal. Agora tá no meio? Uhum. Tá não, não tá no meio. Vai, Carolina. Vai. Pode abrir. Bela. A Bela, da Bela e a Fera. Claro que é. Ah, botou princesa, eu sei, meu filho. Tem que ver aí, Carolina. Vê se é mesmo. Eu acho que é a Cinderela. Caraca. Eu também acho. Eu também acho que é. Eu acho. Eu acho que é a Cinderela mesmo, mãe. Não é, é a Bela, é garota. Sim. Claro que é a Bela, eu tenho certeza. Essa franjinha aqui assim, ó. Não é. Uhum. É a Bela. Pode abrir. Tinha que é a Bela. Pô, mas eu olhei pra essa droga aqui. Errou. É assim mesmo, não é de quebrar. Ah, não. A gente Pode? Tá no Brasil. Para! A Bela é assim mesmo. Claro que não, me dá isso aqui. Meu Deus, discordo disso. É, óbvio. Você vai tomar a tortada? Vai levar a tortada, é a Tim Quebrão. Ela errou o nome. Que sininho! É a sininho do Peter Pan. É a Tim Quebrão do Peter Pan. Pô, mas nada a ver. A gente tá no Brasil, então eu vou falar o nome dos de lá de fora também. Então fala, você não sabe? Ah, poxa vida. Pode abrir. O de cima, né? Ah. Pato Donald. Acertou. Pato Donald. Claro que é o Pato Donald. Esse eu conheço. Os antigos todos eu conheço, gente. Bota novo, Vinícius. Não, bota velho, Vinícius. Bota Encanto. Vou tortar ainda limpo. Nossa, tem um pedação aqui, ó. Come. Tá fechado? Pode abrir. Luizinho, Zezinho. É o Luizinho. É o Luizinho. Caraca, o Luizinho! É Luizinho, Zezinho e o Guinho. É o Luizinho! Caramba, podia ser o Guinho e o Zezinho, mas é o Luizinho. Me dá. Cadê? Não tem mais prato? Vinícius. Pega ali. Bota novo. Me dá esse prato aí da coisinha mesmo. A coisinha da Barbie. Bora, continua. Ah, Vinícius, você veio com um negócio Zezinho, Luizinho, vou saber. Ai! É o filho do Pato Donald. É o filho do Pato Donald. Não, é o sobrinho, garoto. Nem não, sabe. Não é daquele tio?
Do tio Patinhas. Ele é sobrinho do... Do tio Patinhas. O tio Patinhas, filho do Pato Donald. É filho do Pato Donald. Não, o Pato Donald não tem filho, não, gente. O Pato Donald tem filho com a... Margarida? Com a Margarida? Sei lá. Comenta aí, gente, se vocês sabem. Pode abrir. Eu sei quem é. Nossa. É o... É um gato azul, rosa, rosa, mas eu não lembro o nome dele. Eu vou lembrar. Por que você tá botando? É porque você vai apertar. Aperta. Eu não vou apertar. Aperta. Certeza, não sei, não vou. Eu acho que você devia apertar. Você sabe o nome? Você sabe qual é o gato? Não. Esse gato nem tem nome. Eu nem sei o nome tem dele. Tem nome, sim. Agora eu não tô lembrando. Qual o nome dele? Ele é da Alice. Ah, verdade. Eu tava achando que era da onde? Não sei, que era um gato aleatório. Gato risonho. Ai, eu ia falar. Sério? Mas ele tem um nome, é Che... Cherry. É. Alguma coisa assim. É, eu ia lembrar. Para de pegar isso aqui, que eu não tentei nada. Vai, fecha um. Os olhos. Pode abrir. Branca de Neve. Acertou. Nossa, você não conhece a Branca de Neve? Como assim? Eu conheço, mas eu fiquei na dúvida. Meu Deus. Poxa, grilo, mãe. Por que você fez isso? Ah, você não passou no cabelo, não. É, porque tá chegando no final. Você não fez isso. Não. Não acredito que você fez isso. Fiz. Tá passando cabelo, né? Tá bom, mãe. Tá ficando muito fácil, eu tô acertando todos. Você não vai acertar mais nenhuma. Bota um antigo, por favor. Tá muito longe isso aqui. É sério, Carolina. Olha aqui, ó. Aí. Não, eu não abri, eu não tinha fechado o olho. Eu nem tinha olhado, mas tá bom, Tiana. Eu fiz de teste. Oh, eu acertei. Você tava de olho aberto? Eu, hein? A Tiana. Vamos ver. Gente, ela erra, aí ela tá falando. Não, vamos ver quem aperta primeiro. Só porque eu já tinha respondido. Tá bom, tudo. Tá acabando. Eu preciso pro café. Ai, meu cabelo! Ele ainda botou a princesa pra eu acertar. Nem assim. Pode abrir. Nossa, abri sem ver. Eu sei, é o Tarzan e a Jane. Acertou. Me dá ali, por gentileza. Vem, Chantilly. Tá acabando, hein, gente? Preparada? Não bota. Nossa, que bonito. Olha a bolotinha. Um, dois, três e... Uf! É legal quando fica... Ah, um prato colado. Minha cadeira! Ai, por que que você senta com essas pernas? Caraca, Carolina! Ela senta assim, ó, com a perna assim, ó. Aí cai lá na cadeira. Putz, grila. Vai limpar. Você vai... Antes de você se limpar, você vai limpar minha cadeira. Não, não, quem sujou foi você, não fui eu. Mas você, quem mandou você sentar assim, eu nunca vi. Quem mandou você tacar chantilly em mim? Gente, foi esse o vídeo. Carolina, não dá não. Eu espero que vocês tenham gostado. No último, caiu um pedaço assim na cadeira. Vai manchar. Vai limpar. Eu não vou limpar, você vai limpar. Você é gordurento. Pois é, minha cara tá toda gordurosa. E o meu cabelo? Bom, gente, deixa o like aqui embaixo, se inscreva no canal se vocês quiserem que a gente faça de novo esse desafio. Comenta aqui embaixo. E comenta se vocês souberam mais... Isso que eu queria saber. Personagens que a gente. Quantos porque... vocês acertaram? Beijos. E tchau. Tchau.